Será realizado a terceira exposição agropecuária em Itapirapó. Para o segundo classificado no terceiro rally de Goiânia. Obrigado, Jalira. Sai do pé, senão. Fica aí, meu filho. Seu amigo Rondon é o criador, o criativo do rally de Goiânia, juntamente com o Nilson Mi. Esse caboclo chonado demais. Sandro, Mazinho e o vice-prefeito Emivaldo Forte. E consegue não só o terceiro, conseguiria o primeiro lugar. Do Rally de Goiânia. Muito obrigado. Rapaziada, por demais. É isso aí, gente. Tem muita gente, mas. Vejo o debate das medalhas hoje no banho. Aqui hoje essa família está pegando o espírito total. Rapaz, que rapaziada bonita por demais. A rapaziada lá do setor São Domingos, a rapaziada do setor.